30 segundos. Meu Deus do céu, será que vai? Vai, hein? Eu acho que vai. Eu acho que vai. 20 segundos. Atenção, galera, contagem regressiva. Conta final. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, um. ligou, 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 partiu, partiu. Vai garoto! Vai garoto! Não acredito. Foi! Foi! 25 anos de espera. E ele foi. Foi que foi. Que que é isso? Tempo fechado não dá para filmar? Tempo fechado não dá para filmar, galera. Cortaram para o CGI. Meu Deus do céu, não acredito que foi, hein? 25 anos esperando. Todos os problemas que tinham que ser dados deram. Tudo. Tudo, tudo, tudo que tinha que dar errado deu. Ó, vai passar ali por Natal, hein? Já já passa por Natal o James Webb, hein? Finalmente, galera. Finalmente foi. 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 Tá aí, ó. Vai desligar os, os boosters de, de combustível sólido. Vai desligar os boosters de combustível sólido. Tudo indo bem com o James Webb até o momento. Daqui a pouco ele passa por Natal, hein? Daqui a pouco ele passa por Natal. Por que Natal? Porque Natal tem uma, um ponto ali de, de negócio, tá? Tudo nominal, tudo nominal, tudo normal, tudo nominal com James Webb. Vai que vai, vai que vai. Pronto, liberados boosters. Boosters de combustível sólido liberados, hein? Booster de combustível sódio liberado, agora é o primeiro estágio. Daqui a pouco, abertura da coifa, hein? Daqui a pouco, abertura da coifa. Um minuto, vamos ver, a Abertura da coifa, momento aí crucial, hein? Momento crucial. Atenção, atenção para a abertura da coifa do James Webb. Tudo nominal até agora, tudo tranquilo. Tá indo James Webb, sossegado, 3 minutos e 12. 3 minutos e 12. Atenção para a abertura da coifa. Até agora, tudo bem. Coifa liberada! Coifa liberada! Já está lá no meio do oceano, passando em Galeô, já, ó. Tudo nominal, coifa liberada. Olha aqui a imagem, olha ele aí, olha o James Webb aí. Olha aí o James Webb dentro do foguete. Olha aí a câmera do estágio superior do Ariane 5 mostrando o James Webb dentro do foguete, hein? Olha aí que coisa linda. Então nós vamos acompanhar a liberação do James Webb daqui a vinte e poucos minutos, né? É, com 27 minutos de lançamento que tem a liberação. Caime Pier mandou dezão, tamo junto. Felipe Lopes mandou dezão também. Obrigado. Mariângela Silva agora. mandou cinco. Um abraço. Aí, liberou. Liberou. Liberado o James Webb. Cadê a câmera? Não, Cadê a câmera então, cadê a câmera. Go web. Aí, aí agora a galera comemorou, viu? Só como que é, ó, acabou o trabalho dos caras. Olha o alívio. A parte, a parte dele está feita, né? É. é certo. Tudo no CGI, hein, Sérgio. Tudo no CGI, mas eles tinham a câmera. Por que que não mostraram, hein? Será que a câmera não é? é porque tá muito longe também, né? Ali, a câmera aí, ó. A câmera aí, aí. aí. Aí, ó. Agora sim. Ah, vai mostrar vai, vai mostrar por quê? Eu sei por quê. Porque se desse pau, eles não iam mostrar. Aí, ó, a separação dele. Aí, ó. A câmera do estádio superior. Sim. Olha aí, ó. Que coisa linda, o James Webb. Go web, go. Olha aí, ó. Olha que coisa linda. Aprenderam ah, com foi. os chineses, só mostrar se der certo. É, exato, aprenderam, né? Aprenderam. Go web, Olha aí, ó. Lindo. E aí, imagens reais, hein? Agora imagens reais para vocês, ó. aí não é CGI. Não. Muito lindo. Tá aí, ó. A terra ali do lado e o James Webb ali indo, ó. Indo, indo, indo. Go Webb. Fantastic Pictures. Olha aí, que coisa linda, hein? Foi isso, James Webb, hein? Não acredito, no negócio desse. Perguntaram, mas e a COIFA? A COIFA é liberada logo após o lançamento, tá? Dois minutos e pouco depois do lançamento foi liberada a coifa. Ó o painel solar abrindo, ó! Olha o painel solar abrindo! Olha aqui! Ó o painel solar dele abrindo, ó! Ó! Olha aí, ó o painel solar dele abrindo, ó que maneiro! Caramba, Ai, que mostraram o painel abrindo, cara! Que demais! Agora eles vão tentar mostrar o que puderem, né? Agora vão, né? O, que, o que, que vai abrir agora aí além do painel? Você sabe aí, Sérgio? Vai ter algumas outras coisas ou não? Ele vai seguir assim? A antena, as né? Coisas... A antena deve ter, deve ter aberto ali também. É. Agora, com relação não. ao telescópio em si, agora. O é... resto ainda vai demorar, é. Né? É. Era o painel que era com trinta e poucos minutos, mesmo o painel solar e a câmera e uma, a, a antena para comunicação. E essa ah, câmera e parece que está mexendo. Será que eles têm um controle da câmera? Não, é porque ela tá no estágio, né? O estágio que tá. É o estágio. É, é o estágio superior, né? Que continuou, foi embora, né? Tá aí, ó. Safely, no espaço James Webb. Que imagem, vimos o painel solar sendo aberto. Isso aí é sensacional. Tá preocupado, ele, ele tá do pedal esse cara aí. É, não, eles estão, né? Aí é, em, aí é no, nos Estados Unidos aí, ó. Aí chama é, ST. Space Telescope Science Institute. Você é A galera que vai trabalhar com o James Webb fica aí nesse, nesse escritório aí. Ó. Três UFOs passaram, eles cortaram, eles cortaram a transmissão, alguém comentou aqui. <laughs> é verdade, é verdade. Space Telescope Science Institute, tá vendo? Aqui é o local onde o pessoal trabalha. Porque agora. Como a NED falou, né? Acabou o trabalho da Ariane Space. Na verdade, o nome que a gente fala é Ariane Space, né, galera? Mas é Ariane Space, tá Até os caras aqui falam Ariane Space. É, terminou o trabalho deles e agora o trabalho passa para a galera do James Webb que é essa turma aqui, ó, que fica no Space Telescope Science Institute. Tá? Lá nos Estados Unidos. Ó. Agora eles vão começar a comunicar com o telescópio, ver tudo certinho. Ó, o Jean-Luc aí, o cara que veio da França, largou a família lá, né? Veio passar o Natal aqui.